like you know how this goes. Para todos os estilos, para todas as categorias, para quem ama beach tênis, use Zake. Conforto e performance de alta qualidade você encontra nas melhores arenas do Brasil e no site zake.com.br. Foi aceito. Eu quero ganhar o campeonato mundial e, se é possível, eu quero aceder ao ranking número 1 do mundo. O caminho foi trilhado. Nico, famoso Nico, enlouquece com essa confirmação, eles abrem 3-1. É meu objetivo, é meu sonho. Agora no serviço, o Volvo, o atleta Nox, com sua MG17, Nicolas Gianotti. Chegar ao ranking número 1 do mundo com essa marca e com essa nova raqueta. Topo foi alcançado. Nico Gianotti, número 1 do mundo de beach tennis. Nox makes you improve. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me.
stuck on what I made a name for myself. I can't lie, I'm doing well for my age. My dog said they're praying on my downfall. Well, that is choosing in the casket, now they souls in the grave. I'm a star right, gotta bark right. I induce pain, I am Luke Kane, makes a Bruce Wayne. I'm a dark knight, watch you stargaze. Got a hard bite, I'm a dog at the leash, better talk right. Oh, you wanna know me? Well, I'm the man, thought you knew, now you know. Prepare-se para o Play! O CT Performance é um programa de treinamento competitivo e multidisciplinar exclusivo para atletas juvenis que querem avançar em competições de beach tênis. Venha para o CT Lucas Souza e evolua seu jogo! Bem-vindos à Zuma! Conheça em Itu o novo Centro de Excelência em Treinamento e Preparo Físico para Beach Tennis. Na Zuma, você encontra treinamento de alta performance, com método italiano desenvolvido por Doriano Beccaccioli, treinador das melhores do mundo, e coordenação geral do craque Du Gutierrez, preparador físico de top players e membro da Seleção Brasileira Juvenil. Evolua seu jogo com uma equipe completa de professores experientes em todos os níveis, com um único objetivo.
formar campeões. Do amador ao profissional, temos as categorias Kids, Subs, Adultos e 40+. A Zuma te prepara para subir ao pódio. Faça sol ou faça chuva, vem pra Zuma. Sou movido a desafios, eles são meu combustível. Me impulsionam a superar meus limites e sair da zona de conforto e buscar a minha melhor versão. Desistir não é opção. O cavalo agora é Kona. Kona. Play better. Opa! Uma ótima noite para você que se liga aqui no Play BT. Seja muito bem-vindo, bem-vindo de volta. Chegamos à nossa quarta transmissão aqui do Rio Pro Beach Tennis. É o ITF BT 400 Rio de Janeiro, nas areias de Copacabana. Eita, coisa linda! Vamos nessa, hein? Jogo gigante, gigante. André Cavalo Baran, Michele Capelletti encarando aí Daniel Schmidt e Fabrício Neis. E a primeira rodada vale vaga nas oitavas de final. Jogo enorme para você que se liga aqui no Play BT. É o nosso jogo fecha a noite, hein? É o jogo que vai fechar as nossas transmissões aqui desta quinta-feira. Amanhã tem muito mais para você. Amanhã tem quartas de final, tanto no masculino quanto no feminino. E aí no sábado as semifinais e também as decisões masculino e no feminino. Jogadores no aquecimento, André Baran aquecendo aí o seu serviço, Michele Capelletti ali servindo de sparring aí, né, do Cavalo Baran. Cavalo Baran com a sua nova raquete, hein, essa Kona Thunder aí, ele tem uma assinada agora aí, é a Cavalo, que ó, a gente aproveita o Baran no aquecimento e já sela na tela aqui pra você, ó, porque você pode ganhar a sua raquete aí, Cavalo, mais a raqueteira, hein? Sorteio oficial, vai lá no Instagram da Kona que tem mais informações para você participar desse sorteio. Aproveitando que você vai lá na Kona, siga também o perfil aí do Play BT, hein? Programa Play BT, arroba programa Play BT. Você já segue por lá também. Aproveita e segue o meu também. Fábio Salo Salomão, Rainan Cestaroli, Jana Arouca, toda a galera do Play BT lá também. Você já segue aí também. Fechou? Então vamos nessa. A bolinha vai subir daqui a pouquinho. Encerrado aí, portanto, o aquecimento. Dá tempo da gente trazer Jana Arouca aqui para nossa transmissão, mas ainda não ao vivo. Ela deixou um recadinho gravado da Zandi Beach Tennis. Fala, amantes, amigos do Beach Tênis, vem aí um estouro de A Zandi. Começou a Black Z Friday. É, a gente tá um pouquinho antecipado, mas é pra você poder aproveitar por mais tempo a maior promoção do ano da Zandi Beach Tênis. Acesse o QR Code que está aparecendo na sua tela e aproveite a Black Z Friday até dia 24 de novembro. Vamos, time! O Topo Acordo Pague Menos é o novo game show da família brasileira. Olha só, o programa tá eletrizante, com quadros e provas de tirar o fôlego. E toda semana teremos ganhadores, mas só um deles disputará o grande prêmio da noite. O Topo Acordo Pague Menos é toda quarta-feira, anote aí, hein, às 10h30 da noite. E a cada semana, as farmácias Pague Menos têm promoções especiais para vocês. Ó, é só acessar o QR Code que aparece aí na sua tela e aproveitar as ofertas de hoje. Corra lá e confira! É isso aí, programa. Programa muito legal aí com o Celso Portioli, jogadores apresentados: André Cavalo Baran, Michele Capelletti, Daniel Schmidt, Fabrício Neis. Bolinha vai subir para você que se liga aqui no Play BT.
Jogo grande, hein? Uma dupla passa. Valendo vaga nas oitavas de final. É play. É, o Capelete, ó. Já na pancada. Tá bravo o Capelete, hein? Foi lá em cima, sentou o braço. Tá bravo o Capelete. Zero quinze. Beleza de devolução, Baran. Coisa linda. 0,30. Tá em dia ou não tá a devolução do Baran? Tá, hein? Tá em dia. Alô, Jana Arouca. Tá aqui comigo já, Jana, hein? Acorda, Jana. Bora, boa noite. Opa, tô acordada, Salomão. A voz oscilando, mas tô acordada. E pra esse grande jogo aqui, né? Pra encerrar as transmissões de hoje. Capelete, Baran contra Neis e Schmidt. Jogão aí, Schmidt e Neis, que vem de uma eliminação de primeira rodada do San Siro de Valinhos. Capelete e Baran não foi na primeira rodada, mas foi tão doída quanto, né? Perderam ali nas oitavas de final para o João Winzinger e para o Gerard Rodrigues. Jogaram muito bem. Capelete e Baran tiveram 5 match points, não fecharam. E aí no beach tennis é assim, Fábio Salomão. A conta é cara. E chega... Você vai consumindo, como acho que não vai vir nunca, vem. É, igual andar de Uber. É de pouquinho em pouquinho. Quando você vê, tem R$800 no seu cartão, você fala, ué, clonaram meu cartão. Mas não, foi você que fez mesmo. Mas é isso, vai ser um jogão aí. Primeira rodada é sempre muito tensa aí para as duplas, né? Temos um canhoto e um destro para cada lado. É, o canhotinho aí. Fabrício Neis no serviço. Reagindo aí dentro do game. Vai buscar um 0-30, consegue a virada 40-30. Chances de confirmação aí pro Fabrício. Bola do Baran, vai embora. Confirma o serviço, Fabrício Neis abre 1-0 aí neste primeiro game. Geraloca, vamos lançar um quiz pra galera aqui? Vamos. Olha só. Bora. Não sei se valendo alguma coisa. Eu já chamei a galera pra ir lá no Instagram. Vamos jantar com o Rainan. Vamos jantar com o Rainan, mas aí o pessoal vai responder errado de propósito, né? Pra não ganhar isso aí. Concorda? Ah, não. Legal, pô. Rainan é uma gente boa, cara. Rainan. Ó. Eu janto com você, Rai. Se a gente fala mal do Salomão. Seguinte, ó. Dos quatro tá. Na quadra, uhum. Tem dois adversários que já foram campeões esse ano aqui de um ITF. Primeiro que responder certo aí, ganha o Rainan com o Cesaroli. Mas tem que pagar porque o Rainan não paga. Mas tá errado esse quiz aí. Tem, tá certo. Opa. Repete a pergunta. Dos quatro, okay. Tá? Dois adversários hoje, são adversários, mas juntos já ganharam o ITF esse ano. Ah, ok. Ok, agora fez sentido okay. Sua pergunta. Eu tinha feito errado? Vou responder certo só pra, pra jantar com o Rainan. Você vai ganhar o negócio? Mas deixa a galera pelo menos aí. Vai, galera. Quem jogou junto e hoje é adversário, já ganhou o título esse ano ITF, vou falar também. Foi um BT50. É isso aí. Bora, vamos nessa, ó. 0-15, hein? 0-15. Gostei desse negócio de quiz. Gostou? Legal, né? É muito legal. Alguma coisa mais legal aí hoje, né? Tá. Não que jantar com o Rainan não seja legal. Eu não acho, mas agora não. Você mudou, né? De ideia. Ah. Ah, não. Você continua achando... Tá bom. Olha lá. Alessandro Buccelli. Camuflado aí na torcida. De olho nos seus atletas. É, devolução do Fabrício Neis. Pra fora, 15 iguais. Vamos ver quem vai jantar com o Rainan aqui. Gustavo Vasconcelos. Aceita, Rainan Cestaroli? Ele acertou? Acertou. Só tem que falar qual foi o torneio, hein? Gustavo. É, porque o cara chuta três combinações aí, né? Tem que falar onde. O dia, a hora e o minuto que foi o match point. Não, brincadeira. Só falar o torneio já tá tudo certo. Bora, primeiro que responder certo aí, ganha um jantar com o Rainan Cestaroli. E pode ser virtual, né, Rainan? Por que não, né? Hoje em dia. Hã? Você monta um miojo lá na sua casa, liga webcam. E conversa. Capelete no saque aí.
Bolão, 30 a 15. Bolão do cavalo, Baran subindo ali. 1-2 combination, botando para baixo. 40 a 15. Vira dentro do game. Preste a confirmar o serviço, Capelete. Apesar de serem dois atletas muito altos, né, que tem a sua, o saque como uma das principais armas aí, o Schmidt e o Neis também são excelentes sacadores. Então, as quebras aí podem significar a diferença do jogo. Capelete! 40-30, a bola pegou meio esquisita ali o Capelete, né? Errou o time ali da bola. É, acabou antecipando um pouquinho a batida. Só os prós fazem essa bola, viu, Salomão? Só. Eu tinha mandado lá em Ipanema. Nossa, tinha errado o saque, já nem ia continuar o ponto. Bom saque do Capelete mais uma vez. Bola do Neis, vai embora. Confirma o serviço aí. Tudo igual neste primeiro set. 1-1. Camila Cordeiro deu a resposta completa. Foi a primeira? Não foi a primeira. Vamos ver quem foi o primeiro aqui. Rafa Leite. Falou, Baran e Schmidt, BT50 de BH. Alto giro lá em Nova Lima, boa! E mais uma etapa do BT50 de alto giro tá chegando, hein? Quem que é a zarada aí que ganhou um jantar com o Rainan Cesaroli? Rafa Leite. Quer ver aí o serviço do Schmidt. Bom saque, hein? Foi lá para 3, devolução na rede. É, bom saque mais uma vez do Daniel Schmidt, né? Começou aí o ponto, ó. Ficou acelerado pro Neis e pro Schmidt. 30-0. Uma devolução do Capelete. Fabrício Neis. É. O Baran fez um movimento correto ali, acompanhou o Capelete, né? Passo pra frente ali pra fechar, ó, normal. Mas eu não ia esperar que o Neis metesse essa bola de costas. Ai, que isso, Neis. Carol... Fala que foi por querer, Neis. Fala que foi por querer. Claro que foi. Carol Meto, um beijo pra você. Carol, que é chefe de delegação lá do Ski Náutico, alguma coisa assim, né? Carol, me ajuda aí. Seu cargo. É importante, então. Mas né? Ela tá na Vila Pan-Americana, diretamente do Chile, é onde vai rolar o Pan-Americano a partir de hoje. Se eu não me engano, começou hoje ou começa amanhã. O evento que faz parte da agenda olímpica. Bolão do Daniel Schmidt pra cima do Baran. A bola vai embora, confirma o serviço aí, Daniel Schmidt. O jogo vai a 2-1. Seu canal do Beach Tênis. Manda brasa, Brasil. Knox makes you improve. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me.
Prepare-se para o Play. O CT Performance é um programa de treinamento competitivo e multidisciplinar exclusivo para atletas juvenis que querem avançar em competições de beach tênis. 15-0. Opa, tamo de volta, vamos nessa. Quarto game já rolando aí, ó. No serviço, o único que não sacou ainda, André Cavalo Baran. Devolução do Ney ficou curtinha, depois acelerou lindo o forehand ali pra cima iguais. Do capelete, hein? 15 iguais. ITF BT 400, Rio de Janeiro. É o Rio Pro Beach Tennis. Aqui nas areias da praia de Copacabana. 15-30. Ponto importante agora. Como você disse, três confirmações, Salomão. Responsabilidade subiu para André Baran. Enes! Eita, galera em Niterói, fica ligado, hein? Vai chegar essa bolinha do Neis aí. 30 iguais! E o capelete ajoelhou ali, ficou esperando a paulada, né, cara? Chance desperdiçada aí pelo Fabrício Neis de colocar o jogo em 15-40 no saque do Baran. Boa devolução ali do Daniel Schmidt. Louco Baran com uma dose de sorte, né? Ele, na verdade, acho que o Baran foi meter o lobby, né? E o Daniel Schmidt deu o passo pra trás, ó. E a bola tocou na fita e amorteceu ali. 40-30. É o serviço do Baran parando na rede aí, 40 iguais, Janaroca, chama que volta. Olha o tamanho deste fogo no parquinho. Em homenagem para você então, Carol Ometo, esqui aquático e wakeboard, ela é chefe da delegação ali. Ponto decisivo aí do game. Baran que tá sacando em 1-2, ou coloca... O jogo em 2 iguais. Ou 1-3, hein? Sobe a pressão aí. Dessa responsa pro Baran. É, e ele consegue com uma dosezinha de sorte, que eu acho que não foi dosezinha, não. Foi dose ona, hein? Ó, ó. Eita, mudou a direção na bola na H ali. O Daniel Schmidt se lamenta. Sorriso no rosto ali do capelete. 2 iguais aí na quadra central. É, mas saiu de um buraco, né? Porque dois erros de saque do Baran no mesmo game é aquela que você chama de raridade rara, Salomão. Bola do Baran para na rede. 15-0. Bola do capelete ficou muito alta, hein? Vai embora, 30-0. Firmes no serviço aí, né, Janão? Fabrício Neves e Daniel Schmidt. Exatamente. Assim como o capelete e Baran, ninguém foi quebrado e agora começa aquela emoção, né? Quem será quebrado, Fábio Salomão? É, e dá a direção aí do primeiro set, né? Devolução... Do André Baran, na rede, 40-0. E a gente sempre pontua, né? O Fabrício Neis, hoje 29 do ranking ITF. Ele que já tem 9 títulos na carreira de beach tênis. Ele foi top 100 na ATP. Então, atleta
nato, Fabrício Neis. Vamos acompanhar esse ponto, já completo. É, a bola do Daniel Schmidt foi embora ali. Pode completar, Jana. É, ele tem títulos aí só nessa temporada, né? O último foi o BT100, ao lado do Ayrton Rodrigues. Digo mais pra você, Salomão. O que, Jana? Conta pra mim. Fabrício Neis está em forma. Ah, mentira! Opa! E tem Me conta. E tem motivo pra isso, hein? Tem? Depois você conta. Depois então tá bom. Ponto. Agora, ó, tá de costas aí, ó. Engenharia do corpo. É, tá em dia mesmo aí, hein? 30. Tá em dia com o físico aí. O Fabrício Neis, patrocinado aí, né, pela Engenharia do Corpo, assim como nós aqui também no Play BT. 40-30. E aí a bola do Capelete para na rede. Confirma o serviço aí. O Fabrício Neis, aliás, os quatro, né, com alguma ligação com um patrocinador aqui no Play BT. Os quatro, hein? Engenharia do Corpo, por exemplo, aí, o Fabrício Neis. Daniel Schmidt, que usa a Kona, assim como o Cavalo também. E Michele Capelete, que usa Maniacs. É, vamos ficar com essa galera aí, Jana? Bora ficar galera com essa galera. Animadíssima, acompanhando de perto aqui o Rio Pro. BT400 aqui no Rio de Janeiro, em Copacabana. Tem galera na plateia, quadra tá lotada aqui em Copacabana. E tem um povo muito legal conosco aqui também no nosso chat. Então você se liga. Você se liga com a gente, você participa por aí, hein? Eita, a galera tá animada. E ó, pontuar os títulos de Fabrício Neis nesta temporada, né? Que foi o grande salto no ranking que ele deu também. Tempo. Depois dessa transição do tênis para o beach tênis. Então teve o BT50 com o Gustavo Russo, o BT10 com o Vitor Melo, BT50 também com o Vitor Melo, o The Best Tree Festival lá em Fortaleza. Ganhou o BT10 Sunset com o Vitor Melo também, assim como o BT50 Sunset ao lado do Vitor. BT100 Sorocaba com o Nathan Porte, BT100 com o Ayrton Rodrigues lá em Mossoró. Aliás, em Mossoró foi o primeiro título do Fabrício Neis na carreira de beach tenista profissional, né? Então ele ganhou no ano passado BT10 e BT50. E saudações, capitão Alex Mingozzi na tela do Play, de olho no jogo aí, ao lado do Matias Poto, ao lado dele a Tchete, que é a esposa do Buccelli, técnico do Capelete. E é isso, a cada confirmação sobe a responsa de seguir a sequência. Salomão, com é, você. É, e essa bola passou por muito pouco ali, 15 iguais. Esse é o terceiro torneio, né, que o Baran e o Capelete aparecem, né? Eles, em Saint Louis foi o primeiro, eles fizeram o final, perderam... Decisão, perderam no Super Tie, né, Jana? Exatamente, pro Spoto Gianotti. Tiveram na semana passada a eliminação nas oitavas de final no Sun Series de Valinhos e agora um BT400 no Rio de Janeiro. É isso aí. E ó, vai bem aí o Baran, vai lá em cima, bota pra baixo. A esposa do Baran também tá aí na tela pra você, ó. Torce demais ela, né? Grande Renata, um beijo pra você. Do lado dela também a Vani, que é a namorada do Capelete. É isso aí. É, na estreia da dupla aí, realmente, decisão lá, Santos e Saint Louis. E Valinhos não é que eles foram mal, eles fizeram um bom jogo, mas sim, pegaram uma dupla que tava um pouquinho mais inspirada do outro lado lá, né? E aí acontece. E tiveram chance, né? Foram 5 match points. E o que o João Visiguinha jogou, não me canso de falar, Jana. Jogou demais esse jogo, eu vou te falar. Eu gosto do João, joga muito, muito, muito. Já vi vários bons jogos do João, mas nesse... Meu amigo, ele chamou. O Gerard também, né? Jogou. É engraçado isso, né? Tem jogo que o atleta vem com um olhar diferente, né? Um olhar... Tá na moda falar no beach tennis, o tem que querer. E esse olhar do querer faz diferença, viu, Salomão? É, se tivesse o Baran e o Capelete perderam porque jogaram mal, aí é uma situação. Sim. A gente pode falar em altos e baixos, opa, se alguma coisa tem que corrigir, mas não foi o caso. Né? É claro que quando você vem de uma derrota como essa, você tem a cobrança, porque se criou-se uma expectativa muito grande, né, pra cima dos dois aí. Então, normal eles, né, demorar pra dar uma encaixadinha aqui nesse torneio, pode acontecer. Né? Mas não vão deixar de ser favoritos, não. Assim como o Anthony e o Nikita, e o Spoto e o Gianotti também. As três duplas aí que realmente estão degraus acima aí das outras
é um entendimento geral, né? O Edu Souza, na nossa primeira transmissão, falou justamente sobre isso aqui também. Exatamente. E ó, mais uma confirmação. 3-3, agora sobe um pouquinho mais o peso na raquete. É, mais um centímetro nesse sarrafo Donês. Aí, hein? Mais um, 2 centímetros. Eu vou te falar, tá ficando alto Donês esse sarrafo não, do Schmidt. Aí. Daniel Schmidt, bolinha subindo para ele, sacando em 3 iguais. Atleta Kona. É, a bola não volta, hein? Bem demais na troca. O Daniel Schmidt tem um baita saque, né? É, e essa primeira bola que ele faz com esse backhand, olha isso. Coisa linda, hein? Do tênis, né? É, vai com as duas Schmidt, mãos ali. Ele, se eu não me engano, acho que, pelo menos o que eu vi, né? Foi o primeiro, um dos primeiros aí que veio com esse backhand, né? Que a gente fala backhand à la Schmidt. Agora, muito mais presente esse fundamento no beach tênis. Ele tira mesmo o tempo de reação do adversário. Devolução do Capelete para fora. 30-0. No tênis, o meu backhand, raríssimo, eu dou explosão na bola. É mais no slice. Ah, ok. Eu não consigo jogar, é sério. A Jana olha assim, que pô, eu não tenho cara de atleta, né? Ai, não. Já fui, mas já joguei muito eu tênis. Eu conto pô. Ou você conta? Já joguei muito tênis, já, pô. Pô, eu conto ou você conta? Ah, Google! Ah, meu. Joguei pra caramba, cara, tênis. Nunca joguei profissional, mas como lazer, né? 30-15. Calma, Xarapovo. Os caras devem estar loucos em casa lá, né? Olha o Xarapovo aí. O médico pediu para não contrariar, pessoal. 30-15, cara. É, agora ele tentou o mesmo fundamento, né? Porém, no forehand, esse topspin, acabou saindo bastante. Arriscou um pouquinho mais, custou caro. Estão no game Capelete e Baran. Toma o lobby aí o Baran. Bela bola do Daniel Schmidt. Vibra muito. Coloca o jogo em 40-15. É, Baru deixa essa bola passar. Crente aqui afora. Mas tem faltou uma coisa, né, Jana? Faltou soprar. É, ué. Lógico, faltou. Pô. Chances de confirmação para o Daniel Schmidt. Bora acompanhar. É, nossa. Toca na fita, muda a direção, o Capelete não consegue chegar na bola, confirma o serviço aí, o Daniel Schmidt, o jogo vai a 4-3 neste primeiro set. Plebete! Seu canal do Beach Tênis! Vamos, time! Compre agora mesmo os produtos Toff e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Muito bem, estamos de volta, hein? André Barano, saque em 3-4. 3-4 e mais uma responsa aí para fazer a confirmação. Porque agora, Salomão, se ele não confirma, ficam 5-3. E aí é fogo no parquinho instalado. É, 15-0. Erro de serviço aí de André Baran, 15 iguais. 15 iguais.
Camarão aqui falando Jana e Salomito, grande transmissão, vamos time. Gustavo Russo falou, transmite uma partida sua de tênis, por favor, Salomão. Sereno Williams. Sereno Williams é meu demais, cara. Ai, ai, ai. Xarapovo. 15h30. Esse cara pega no meu pé, cara. Fala que eu jogava tênis, que eu lutava jiu-jitsu, que eu surfava. E pior que é tudo verdade, cara. E jogo futebol ainda, né? De teimoso, mas jogo. Fazer o quê? É, o joelho tá ótimo pra você jogar bola mesmo. 15h30, de olho nesse game, hein? Importante. Bora, Paulão, vai lá em cima. Capilete, a bola fica baixa, não passa. 15h40, triplo break point, o cavalo. Tá pressionado, hein? Gustavo Russo, consiga vídeo de Toninho Tornado pra gente colocar na transmissão do PlayBT, por favor. Olha o Barão, vai buscar essa bola, Fabrício Nis. O Capelete joga pra cima de novo, que ponto! Bolão do Neis, a bola fica curta, não passa! Eita, eita, eita! Vamos rever, ó. O Baran. É, mas passou essa bola, tava achando que ela não tinha passado. Passou sim a bola do Baran. Baita drop shot ali, hein? Coisa linda. Torcedor do Colorado aí, hein? É, Dani Bosco junto com o Natan Porte. Julia Paranho ali também. Colorado que apanhou ontem, apanhou do Bahia. É. Pelete, que pancada certa ali pra cima do Daniel Schmidt, em recuperação e dentro do game, 40 iguais. Com direito a peixinho de André Baran, hein? Fogo no parquinho geral. Esse é enorme, Jana. Agora sim, um ponto gigantesco aí, não importa o que vai sair aí. Porque se vier quebra, por si só, o placar vai dizer, né? 5-3, saca na sequência aí o Daniel Schmidt. Ou melhor, saca o Fabrício Neis, né, em 5-3. E se vier a confirmação, a pressão vai pro outro lado, porque fica naquele limite, né, do nono game, né, 4 iguais. Que é horrível sacar nessa circunstância. Prefiro muito mais defender, né. Subindo a bolinha para o André Baran. Devolução do Neis. Na rede, vira-vira no game. André Cavalo Baran no limite. Confirma o serviço. E o jogo vai 4 iguais. Ah, vou te falar, Jana. Prefiro sacar no match point do que sacar no 4 iguais, viu? Nossa. Olha o que fez aí o Capelete e o Baran nesse saque do Baran, hein? Nesses saques, né? Porque estavam em desvantagem aí de 15-40, pressão total. Tiveram oportunidade aí o Schmidt e o Neis, não aproveitaram. E tá todo mundo confirmando saque, Salomão. 8 serviços, 8 confirmações. Fabrício Neis, agora que bolão ali do Baran. Ela fica rente à rede, subiu um pouquinho ali o Capelete. Baran chamou! Ah, foi na pegadinha do Baran, hein? Baran chamou um pouquinho mais alto, então vai. Quer bater? Bate aí, ó. 0-15. Neis foi bem demais nessa, ó. Essa aqui do Baran, quer ver a próxima agora? Vai vir aqui do Capelete. E o Baran vai receber uma. Ele vai deixar um pouquinho mais alto, ó. Ele foi inteligente jogar essa bola no meio. A paralela tava aberta, né? Mas ele arriscou ali, viu que podia dar a dúvida e foi o que aconteceu. E ele sabe que não vinha pancada, né? Ninguém tinha corpo pra entrar nessa bola. Exatamente. Bola fora. 0-30. Pressão sobe, tô dizendo. 4 iguais, é duríssimo sacar. Capita na área aqui, grande Otávio Meyer, árbitro aí. Presente em muitos eventos aí, ITF, CBT. Mandou um beijo pra Jana, pro Fábio e pro Rainan. Valeu, obrigado. Galera de Tucuruí também, tá na área, hein? Maravilha, hein? Uma two combination encaixado legal ali, o Daniel Schmidt. Ótima movimentação, tempo de bola. 15h30. Marcos Prazeres, Luan Constantini. Mandar um beijo especial também pro Michel Veiga, que fez trabalho com a gente. Fenômeno, hein? Das imagens aí. Um poeta das... Já chegou lá de volta ou não?
tá no caminho. Ah, se não chegou, a gente puxa ele pra cá de novo. Fenômeno, cara, bem demais. Melhor que ele aí é o Barão. Olha só que balão que ele arrumou ali pra cima do Neis. 15h40, Janaroca. É, complicando a vida do Fabrício Neis agora nesse serviço. Porque se a quebra vier neste momento, passam à frente do placar aí o Barão e o Capelete. É, e o Cap vem sacar pro 7 na sequência. Pressão aí pra cima no serviço do Fabrício Neis. Bom saque, demais, pra cima do Cap, a bola não volta. 30-40, salva um breakpoint aí o Fabrício Neis. Que convenhamos, também tá sacando demais, né? Todos eles, né? É, como a gente pontuou no início da transmissão, são 4 excelentes sacadores, né? O Neis acaba colocando bastante efeito na bola, ele faz essa rotação de punho, a bola cai bastante no saque dele, ó. Bola boa, hein? Esse do Fabrício Neis, que bola foi essa? Olha só, 40 iguais, cara. É que tem a mística do 4 iguais, né? Mas foi buscar, hein? Saiu no buraco ali 15-40, empatando aí o game 40 iguais. Ponto decisivo do game. Fogo gigante, no parquinho. Gigante, Janá. É, o Neis, ele é extremamente inteligente emocionalmente, né? A gente sempre pontua essa parte mental do Fabrício Neis. Ele não quer saber se tá 40-15, tá 15-40. Ele tem esse padrão. É a mente comandando. Devolução do Barão, bola sobe, Capelete, bota pra baixo! Consegue a quebra no nono game! Ai, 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 na hora H, olha o Capelete, ó. Agitando ali o Barão, chamando junto, energia lá em cima! Demais! Vibram muito, né? A leitura do jogo, a dificuldade até aqui, ó. Sabem da importância dessa quebra aí, ó, pra voltar e sacar pro 7. A gente faz aquela parada rapidinho e volta na sequência. Play BT! Seu canal do Beat Tênis! Vamos, time! Zuma, você encontra treinamento de alta performance com método italiano desenvolvido por Doriano Beccaccioli e coordenação geral do craque do Gutierrez. A Zuma te prepara para subir ao pódio. Faça sol ou faça chuva, vem pra Zuma. Muito bem, tamo de volta, hein? Vamos nessa. Capelete sacando aí pro 7. Começando bem, hein? O décimo game, 15-0. Michele Capelete, que veste Maniacs. E tem cupom de desconto também na Maniacs, tem não, Renan? Aí, ó. Ah, lógico que tem. Você quer ficar bonitão, é igual o Capelete, ó. Ha. Produtos de altíssima qualidade, é outro nível Maniacs, viu, gente? Vai lá, ó. E você tem um descontinho bem legal, aí 20%. Ao final da sua compra. 15 iguais, baita devolução aí do Fabrício Neis. Também rolando agora o jogo de Daniel Mola e Diego Boletinari contra a dupla que veio do Quali, Matheus Buemo e Eduardo Garay. Daqui a pouquinho a gente pega o placar para informar para vocês. E uma dupla que veio do Quali eliminou o cabeça de chave na primeira rodada. Daqui a pouco eu conto. E aí a bola do Daniel Schmidt para na rede, 30-15. É, Fabrício Coelho falou, não tem mais jogo fácil. Realmente não tem. Não tem mais lógica no beach tênis. Vamos ver o que espera para esse BT400. Estou curiosa. Mais um quiz para a galera?
quiz? Gosto de quiz. 40-15, triplo set point aí nas mãos do Capelete. No intervalo eu já chamo. E aí a gente vai. Gostei. Quiz do Play. Quiz do Play. Gente tinha isso no Instagram, acabou. Ah, vai voltar agora. Vamos voltar. Não, vamos voltar na transmissão. Deixar umas artes pro Chris. Deixar umas artes prontas. Workaholic Chris. Eu tenho uma boa. Subindo a bolinha para Michele Capelete. ...40-15, set point, devolução, Baran, coloca a bola curta, Capelete, vem. Lobe pra cima do Baran, Fabrício Neis, que maravilha, hein, que bola maravilhosa do Fabrício. 40-30. É, e o Baran colocou essa bola do jeito que deu, né, o Fabrício Neis percebeu ali o buraco. O Baran deu uma olhadinha pro Cap, pô, velho, você não foi ali cobrir minha frente, mano. Só porque você é parceiro novo... Ajuda? 40-30. Aí o Capelete, perdão. Escusa. Duas chances pra colocar o set no bolso aí. Michele Capelete, André Baran. Bolinha subindo pra ele. Bom saque, Capelete! Vibra, vibra muito! Energia lá em cima. Ace, confirma aí o seu serviço. Faz 6-4 no primeiro set. Janaroca. Um quiz. Antes de você vai, entrar manda. Com os Não, nossos você parceiros. Vai com o seu quiz. Então vai, quiz. Capelete, acabou de secar. Pergunta sobre Capelete. É. Quantos títulos Michele Capelete tem em Ilha Reunião? Então, quantos títulos Michele Capelete tem em Ilhas Reunião? Beleza, então, galera que souber a resposta, manda aí. Manda pra gente aí, vamos ver o primeiro que vai acertar. Fechado. Depois no segundo set eu tenho um quiz também, tá? Bem legal aí também. Eu acho que é mais fácil que esse aí, eu acho. Né? É mais fácil. Vamos nessa. Rainer Cestaroli. Vamos rodar? Quero começar pela loja do Play, em lojadoplay.com.br. Evandro Rufino vestindo os principais, os uniformes, né? Os nossos uniformes aqui do Play BT, nos principais torneios que cobrimos aí no planeta, hein? É, tem Saint Series em Brasília, tem Ilhas Reunião, ó, que é o quiz aí da... É o quiz aqui da Janaroca, ó. Será que ele ganhou quando o Evandro Rufino tava com essa camisa aí? Será? Pode ser um deles, é isso? Será que tem mais? É o quiz de Janaroca. Tem Gran Canária, tem o Mundial de Cesenático e tem as novas de Sarluí, né? Que o Rainan tá usando hoje. Ele colocou na tela ali rapidinho pra rodar. As cores branca e preta. Tá aí, ó. E a nossa modelo Catarina. Lindíssima, belíssima. Usando as novas camisetas aí do Play BT. Rufino, não tenho essa, viu? Queria muito. Só pra ficar o recado registrado aí. Hashtag Salomão não tem, Sarluí. Beleza, vamos nessa. Se ligou, né, Jana? Anota aí. Conta pra ele, Rainer Cestaroli, quanto tempo você esperou por camiseta de Ilha Reunião? Eu não tenho. Também. Bora. Queria, você não tem ainda? Porra, agora ferrou. Agora que eu não ganho a minha. Ai. Ai, vamos lá. Vamos girar Nox rapidinho, Nox. 50% off, outlet da Nox, rolando, ó. Nico Gianotti, número 1 do mundo. É, patrocinado pela Nox. QR Code na tela, vai te mandar pra lá. Nox Venice, ainda tem um pouquinho ainda, ou, Rainan, já zeraram? A Nox Venice tem? E a Sailor? Poucas? O Rainan não tem nem certeza da Sailor, hein? Então corre lá e garanta a sua R$499, hein? Em 6 vezes sem juros. Bora lá. Podemos encerrar a enquete, porque já acertaram. Já acertaram? Tem uma pessoa que falou 69. Não é o caso, porque não teve nem 69 torneios lá. Mas já acertaram aqui. Então manda. Já pode? Ah, já, né? Vou ver quem falou primeiro aqui. Felipe Bacan. 8 títulos. Tá certo. 8 títulos tem Capelete em Ilha Reunião. Tá bom. É isso aí.
Ô, louco, o Fabrício, né? Mas foi pra fora, hein? Foi pra fora, o Barão olhou e ficou rezando ali o Barão, né? Começou a fazer um Pai Nosso, que tal, tal. O nome pessoal do pai, do filho, foi pra fora. Cinco aqui, mas na verdade, cinco títulos ele tem de campeonato do mundo, né? Então o Mundial de errou. Duplas. Então ele errou. Você perguntou de Gran Canaria, de Ilhas Reunião. Reunião. Não, sim, as pessoas colocando cinco porque pode ter havido essa confusão, entendeu? Porque ele é o único pentacampeão mundial capelete. Sim. Você fez uma pergunta com pegadinha, né, Jana? Jana é ligeira. O bolão do Barão vai lá em cima. É uma bola tática, hein? Viu que ele tirou um pouquinho o peso da pancada, né? E não adiantou. Bola não voltou. 15h30. Eu tenho um quiz. Daqui a pouquinho eu vou fazer a pergunta. Bola para fora de Daniel Schmidt. 15h40, hein? Triplo break point na entrada do segundo set, Jana. Esperamos 9 games para ter uma quebra no primeiro set. Será que abriu a porteira? Vamos ver, vem Schmidt no saque. Louco, hein, Capelete? Que é isso, ó? Paranha, bola do Banan vai embora. 30-40, salva um breakpoint aí, Daniel Schmidt. Sobre premiação de quiz, vamos pedir para Evandro Rufino uma liberação, porque a gente não pode, né, ficar... Ele vai mandar a gente catar coquinho daqui a pouco. Vai ver. É, vai tirar do nosso Pix. É. Então é o seguinte, vamos negociar. Vai ver um desconto lá, Patrícia Capi, ó. Quiz Play PT. Aí você vai ver. Aí você vai ver. Fica aí. É, então. Revirando o álbum. A gente vai apresentar esse piloto pro Rufino, né? Que vai levar pra diretoria, que é a Patrícia Capi. É. Que é a dona da pensão aí. Isso. E aí vamos ver. Como que vai ser a reação dela a isso, dele a isso, e como que a gente pode converter positivamente isso em prêmios para vocês que acertarem o quiz. Pô, mas vamos dizer que a gente vai ter uma vontade um pouquinho maior? Uma vontade maior isso. Na hora dos sorteios aí, para quem for acertando os quiz, as perguntas do verdade. Quiz, cara. Por que não? Hã? Dobra chances de ganhar, é isso? É, tipo uma telecena. Bom, vamos lá. Ó, quiz que eu tenho aqui, Jana. Você falou Matheus Buemo. Tá jogando na quadra 2. Matheus, com quem e quando, né, o torneio, Matheus Buemo, com alguém, protagonizou uma das derrotas mais duras da carreira de André Baran. Falhou meu quiz, então, Jana, é isso? É, falhou. Ufa. Esquece. Apaga essa daí. Calma, gente. Ele confundiu o Matheus Buemo com o Matheus Belo. Mas pode ser o Matheus Belo, então. Né? Com quem? Só troca o Buemo pelo Belo, certo? Matheus Belo. Ok, com quem? Ok. Com quem e onde o Matheus Belo, com quem, com o parceiro, protagonizou uma das derrotas mais duras do Baranha nessa temporada aqui. Vamos ver se a galera vai lembrar. 30-0, sacando bem demais aí, André Baran. É, e o Neis olha para a arbitragem e fala, e aí, essa invasão, pode ou não pode? Mas eu não vi se foi invasão ou não, ó. Vamos rever? Ele estava atrás da linha e o Baran fez o contato e aí o Cap avançou. Mas tem que ver lateral, né? Porque a nossa visão aqui de fundo fica mais limitada. Já bom, conta pra gente depois. Que isso, Mara? Muita habilidade, ó, Mara. É, você vem aqui, então volta ali, ó. Se me viu, mentiu. 40-0. Ah,
Bom saque do Baran para confirmar o serviço. 2-0 aí no segundo set. O pessoal tá respondendo o quiz ou falhou aí na largada? Não, estão respondendo. Matheus Belo com algum parceiro aí. Já acertaram aqui. Pedro Henrique já acertou. Acertou? Com quem e onde? Onde você não tinha perguntado. É. Quer perguntar onde? Quem e onde? Chance. Ok. Foi Baran e Anthony Ramos eliminados por Matheus Belo e Tananã em Tananã. Boa, vamos nessa. Fabrício Neis no serviço. Olha só, Janari sacando em 0-2, hein? Esse é o momento aí pro Neis. Precisa da confirmação para seguir aí, ó. A segunda quebra dentro do set num jogo tão justo, né? Como foi o primeiro set. Olha que ponto, hein? Paulão ali do Baran, vai lá em cima. Baran tirou o peso, jogou pra cima do Daniel Schmidt. É, a bola não volta, a bola vai boa, 0-15. Dificuldade no serviço aí, o jogo não tá favorável pro Schmidt e pro Neis não, hein? Não tá funcionando. Ó, a galera acertou aí, ó. Pra quem falou Felipe Locke em Itumbiara. Isso aí, boa. Tá certa a resposta. Perdão mais uma vez pelo erro na primeira pergunta do quiz, né? Emocionou. Era o Matheus Belo, eu coloquei o Matheus Bueno, não eu sei. Eu poderia te interromper? Aqui. Poderia, mas eu queria ver onde você queria chegar. Tipo, falhar meu quiz e eu passar uma vergonha? Não, eu falei, será que é isso mesmo que ele tá fazendo? Será que eu perdi algum torneio, né? É, porque essa minha pausa, né? Será que eu não fui? Tava rouca, esclerosada? Tava na geladeira, talvez. 15 iguais! Isso aí, galera. Obrigada por sempre interagir aqui. Não deixar a quinta série falando sozinha, né? Ah, é. E só pra avisar, repetimos de ano de novo, né, Jana? É, com certeza. Nem recuperação pegamos, foi direto. Olha, bolão do Fabrício Neis. E aí ele dá um sorriso, ele o capelete parabeniza ele, né? Vamos rever, ó. É, o capelete. O sorriso do Fabrício Inês ali pra cima do capelete. 30-15. Erro do Fabrício Inês. Para na rede. 30 iguais. Pressão subindo. Ô, louco, que devolução do capelete, coisa linda, hein? 30-40. E o Baran matando ponto ali. 30-40, duplo break point. Não estão mais conseguindo confirmar serviço aí o Neis e o Schmidt. É, vamos ver se o Neis consegue reverter esse quadro ainda no seu saque. É, o backhand ali do Baran parou na rede. Salva um breakpoint aí, Fabrício Neis. 40 iguais. Fogo no parquinho, Rainer Sestaroli. Ponto decisivo no game. Na palma da mão da galera. Chamando, hein? É, erro do Neis. Neis para na rede. Serviço quebrado. 3-0 com duas quebras aí no segundo set. Três serviços consecutivos aí. Dois do Neis e um do Daniel Schmidt. Em sequência, né? Que eles não conseguem a confirmação. É Play BT! Seu canal do Beat Tênis. Vamos, time!
seus estilos para todas as categorias. Para quem ama beach tennis, use Zeke. Muito bem, estamos de volta, hein? Quarto game. Bolinha subindo aí pro Capelete, sacando em 3-0. É, meu amigo, ó, se você chegou agora e não tá entendendo, primeiro set equilibradíssimo. Você olha lá, 6-4. Ah, foi um jogo tranquilo, né? Baran e o Capelete, pô, venceram de boa. Nada, nada, meu amigo. A quebra só veio no nono game. É, tava 4 iguais. E foi uma quebra daquele jeito, né? No 40 iguais, jogo apertado, duríssimo. Depois, Capelete confirmou 6-4. Agora, deu uma virada na chave, hein? Já tem duas quebras aí, o Capelete e o Baran. 15 iguais. E o Capelete está sacando em 3-0 com 15 iguais. É o reforço do que a gente falou lá na entrada, né? Jogo duro. Bola do Daniel Schmidt vai pra fora. 30-15. É jogo que, sem dúvida, né, Jana, tem o favoritismo, né? Cabeça de chave número 3 aí no torneio, né? Capelete e Baran. É inegável, mas se você tem um jogo de alto risco pra uma dupla dessa, aí carafa o Neis e o Daniel Schmidt, né? Ah, logo de cara. Com certeza, com certeza. É aquela primeira rodada que ninguém quer enfrentar. E aí nós fizemos outro jogo também desse nível, né? O Léo e o Hugo Russo encarando o Anton e Nikita. Exatamente. Tem o favoritismo, cabeça de chave número 2, mas se é tem uma papel. Dupla que acho que esses caras não querem encarar, né? Quando sai ali o sorteio, fala, ai, o Nikita deve olhar pro Anton e cara. Perigoso. Nikita não feliz. Nikita não feliz. Bola do Capelete, bola do Capelete, que bola maravilhosa. Ei, Ciro Cap! Meu amigo, para confirmar o serviço, em grande estilo, colocar 4-0 aí no placar. É, quando a gente falava, né, logo no início, que são quatro excelentes sacadores e que a grande diferença da partida seriam as quebras. É o que aconteceu. A partir do momento que começaram a ter quebras o Neis e o Schmidt, as coisas começaram a desandar. E esse desandar significa aí no placar 6-4, 4-0. Olha a bola do Baran, mas a bola vai embora, né? 15 iguais. Baran entrou do jeito que ele conseguiu ali pra bola, mandou longe. 15 iguais. Sentiu aí, Baran? O Baran tá incomodado com as costas ali, hein? Do jeito que ele caiu ali na areia. E o Baran, que tirada que ele deu, hein? Que bola pra cima do Neis. Coisa linda, cavalo. 15-30. Vamos rever? É, estavam esperando uma bola de fundo ali. O Baran quebrou a munheca na hora ali, ó. E encurtou tudo por ali. 15-30.
Boa bola, hein? Boa bola, Daniel Schmidt. Encarou ali o capelete. Mandou. Mandou bem demais aí. 30 iguais. É um game importante aí pro Schmidt e pro Neis darem início à caminhada no segundo set. Não abriram o placar ainda. E se cravar neste momento é importante aí, porque um 5-0 deixa muito elástico e a margem muito curta, visto que quem vai sacar em algum dos games é o Capelete e o Baran, que não foram quebrados ainda. Não, e aí três quebras, né? Aí complica demais. Sem dúvida nenhuma. Ó, como vibra aí o André Baran. Essa vibração diz muito, né? Diz muito essa vibração. É o respeito ao adversário que a gente fala aqui o tempo todo, porque o pessoal que chega em casa por 4-0, tá indo pra 5-0, aí duplo break point. Parece que tá aquele espanco, mas nada disso. É que o jogo virou essa chave aqui, o segundo set. O jogo tava muito bom no primeiro. E olha aí, ó. É, a quebra veio, Daniel. Schmidt, olha! Anda cabisbaixo ali, não entende muito o que tá acontecendo. Que virada foi essa aí nesse segundo set? Terceira quebra de serviço neste segundo set. André Baran vem no sexto game sacar aí para as oitavas de final. Vamos falar de Vital. Vital.com.br, VITAO.com.br é o site para você entrar. Semana do Festival do Chocolate, você compra 10 e paga 6 para alguns chocolates. Esse que está na tela aí é o vício. Ele não entra, eu acho que ele não entra na promoção do Compre 10. Entra também? Entra também. E fora isso, se você quiser comprar ele individual, né, separado, melhor dizendo, de um grupo, de R$6,15 para R$4. Tá bom? Essa é do festival, né, ô Rainan? Essa é a tela do festival? É, tem aí o vício também, ó. O vício, chocolate maravilhoso, zero açúcar. Zero açúcar. Vício, o próprio nome diz, é vício mesmo. Vai lá, vital.com.br. ICN Construtora, Brava Parque, você ainda pode comprar últimas unidades, hein? Esta semana as obras iniciaram. Foi colocada lá a estaca no ponto zero, lá aquela primeira estaca. Foram mais de 250 estacas colocadas já no terreno durante essa semana. As obras começaram no dia 16 de outubro. Mas você pode ainda adquirir a sua, hein? A sua unidade lá no Brava Parque, o maior sucesso, campeoníssimo de vendas. Assim como o Brava Ocean. O Brava Ocean já atingiu um certo progresso já nas obras, mas ainda tem unidades para você aproveitar. Corre lá, QR Code na tela vai te levar para o site da CN, você vai conhecer o Brava Parque, entrada facilitada, parcelas em até 100 vezes, hein? Ah, para você que quer investir aí, ó, é grana, investimento mais, o melhor investimento que você pode fazer. Uma baita valorização logo de cara aí, depois do lançamento. Subir a bolinha para André Baran, 15 iguais. Capelete coloca de volta o Neis. 30-15. E o Daniel Schmidt bate em raquetes ali. E a bola não volta. Com isso, 30-15. André Baran, Michele Capelete ficam aí a um pontinho do match point. Ficou curta ali, Capelete coloca em jogo, mas erra para na rede. 30 iguais, 30 iguais. Maravilha, Capelete, onde o combination, bota pra baixo! Fabrício Neis ficou de novo pedindo ali a invasão, será? É, mas é o seguinte, ó, 40-30, ele veio, na palma da mão da galera, o tão sonhado ou o tão temido, match point aqui na quadra central, nas mãos de André Baran.
Bola podendo subir pela última vez. Concentração, André Baran. Coloca em jogo, Daniel Schmidt encurtou, vem Baran, e ele para na rede, tentou o drop shot, salvo o match point, Daniel Schmidt. É, e temos mais um fogo no parquinho, acompanhado, servido com o match point. Playground on fire aqui na quadra central. Olhinha subindo pro Baran. Vai lá em cima, Capelé! A bola não volta! Fim de papo na quadra central! André Cavalo Baran, Michele Capelete avançam as oitavas de final aqui no Rio Pro. Estão nas oitavas! Baran, Capelete jogaram demais! Baita segundo set, hein? Enorme, enorme, enorme! É, meu amigo, não deram chances aí, primeiro set. Primeiro set bem, bem, bem equilibrado, né? Tivemos no 4 iguais, 8 confirmações do primeiro set, meu amigo. É, e aí tem a síndrome, a magia do nono game. A quebra pra cima do Fabrício Neis. E a confirmação do Capelete, o jogo em 6-4 no primeiro set. E aí no segundo set baixaram bem a energia de um lado, né? O Fabrício Neis e o Daniel Schmidt não conseguiram jogar. Começamos com quebra aí de Daniel Schmidt. O Capelete confirmou e depois, ou melhor, o Baran confirmou e depois o Daniel Schmidt foi quebrado mais uma vez. Com isso, 3-0 e aí eles partiram aí para uma ótima vitória. Virou legal a chavinha aí. Bem demais aí, Capelete e também André Baran. Estão nas oitavas. Parabéns aí ao Schmidt e também ao Fabrício Neis. A gente sabe da dificuldade, né? Que seria encarar aí o Baran e também o Capelete. Mas o sol brilhou aí, ou melhor, a lua, né? Brilhou aí para Capelete e para André Baran. Vamos nessa, bater o papo com ele, Janaroca. Tá prontinha para lá com você, Janá. É isso aí, Fábio Salomão, estou com eles, eles estão comigo e avançaram aqui no BT 400 do Rio de Janeiro, André Baran, Michele Capelete, sempre uma grande expectativa nessa dupla, mas eles lidam muito bem com isso e é aqui um jogo que a gente falou, né? A grande diferença estaria nas quebras de serviço, foi o que aconteceu. É isso, né? A gente jogou na primeira rodada bem dura, a Janinha, né? O Neis e o Smith são na dupla muito forte. Eu honestamente não quero fazer polêmica, mas honestamente essa regra de ter só 8 cabeças de chave é algo que eu não consigo entender. Eu acho que chegou o momento de ter pelo menos 16 para ter alguma primeira rodada mais justa, né? Como hoje também a dupla número 9 da chave, que foram o Branco e o Grusso, jogaram contra o Antomi, que a dupla número 2 como cabeça de chave eu acho não justo. Mas enfim, a regra é essa, então temos que lidar com essa questão. A gente chegou no último campeonato com, claro, com um pouco triste, né? Com alguma dificuldade. A gente começou a nossa parceria em agosto. Começou tudo tão bem, né? Que a gente chegou lá em Valinhos pensando que era... não pensando que era já tudo fácil, mas enfim. Com muita confiança, a gente chegou em um jogo muito duro. E não conseguimos ganhar com a dupla forte, que também hoje ganhou contra o Talho Soalan, o Wiesinger e o Gerard. Então, a gente se focou bem nesse campeonato, a gente se escolheu, estamos aqui trabalhando duro e acho que também com um pouco de tensão conseguimos jogar uma boa primeira rodada, um primeiro set difícil, né? Mas no segundo set realmente a gente soltou um pouco o braço e mostramos um pouco mais o nosso potencial, então estou muito feliz e vamos tentar crescer jogo depois jogo. É isso aí, Baran. A gente fala que o beach tennis é um esporte que mais se perde do que se ganha, né? A verdade é essa. Mas vocês aí conseguem manter uma constância que eu acho, na minha opinião, que difere das outras duplas. Vitórias amargas aconteceram na temporada, né? Sobretudo eu pontuo ali no Mundial de Tizenati, com a eliminação na primeira rodada, você com o Nikita, na semana passada também. Como que lida com essas derrotas e volta mais forte para o próximo? Cara, beach tennis é um esporte muito duro, principalmente... ele está em um alto nível, muito grande. Então a gente precisa estar se preparando toda semana, se adaptando, preparando nosso corpo. Nem sempre nosso corpo está no nosso melhor, às vezes, nossa mente. É tudo um conjunto, mas a gente precisa estar positivo. A gente precisa estar sempre tentando nos levantar, onde muitas vezes a gente não tem força, mas a gente precisa estar sobrevivendo, né? Então acho que toda semana é uma semana de aprendizado. Semana passada a gente teve uma eliminação, os meninos jogaram super bem, né? O que eu vou dizer? Os meninos foram super felizes, corajosos. A gente teve nossa oportunidade e não fechou.
Então a gente tem essa oportunidade para mudar na próxima semana. E isso acho que é o barato do esporte e da vida. A gente tem a oportunidade de sempre estar mudando e crescendo. Com certeza a derrota de semana passada serviu demais. Para mim, principalmente, eu acho que esses desafios me motivam. E acho que o Cap também, a gente vive desafios. E acho que o grande jogador não se mede quantas vezes ele cai, mas quantas vezes ele levanta. Então acho que esse é o caminho. Então é isso, olha, não preciso nem falar mais nada, né, Capelete? Sorriso no rosto, ufa, passou a primeira rodada. E a galera tá te esperando no estúdio, em Valinhos, Casa Cona, semana que vem, André Barão. Ah, isso aí. Cara, muito feliz com essa oportunidade dessa galera que tá indo pra lá. Acho que vai ser um momento de aprendizado com grandes jogadores, treinadores. E vão estar lá com eles, Flávia, Ayrton, Léo e mais alguém? Raquel Iotti, acho que vai ser muito legal. Então, garotada que tá indo pra lá, aproveita. E o Rufino, que é o líder. E o Rufino, o Rufino é o pai. É o pai de todos. É isso então, vou liberar vocês. Assinem a câmera do Play com muita alegria. Parabéns, uma boa caminhada pra vocês aqui no Rio de Janeiro. André Baran e Michele Capelletti, avisa que são eles. Ele falou que, ó, deixou no ar, viu, Salomão? Se vai, não vai, aí vocês que se resolvam. Fiquei preocupado, hein, Jana? Fiquei preocupado. Muito bem, é isso aí então, o Janaroca batendo papo aí com o André Baran, também com o Capelletti, eles estão lá nas oitavas de final e voltam, quem sabe, amanhã, hein? Não é garantido não. Não é garantido, sabe por quê? Porque o PlayBT volta à tarde amanhã, já nas quartas de final, hein? Eles têm que passar das oitavas, tem guerra aí de manhã aqui no PlayBT. Valeu, pessoal, obrigado, uma ótima noite a todos, obrigado pela companhia de sempre aqui, principalmente hoje, e amanhã estamos de volta, hein? Já temos horário, Rainha? Amanhã a partir de 2, 3 horas, né? Fica ligado lá no Instagram do PlayBT que a gente vai informar o horário e a gente volta amanhã. Fechou? É PlayBT, seu canal do Beach Tênis, vamos time! A transmissão do ITF BT 400 no Rio de Janeiro, no Play BT, é um oferecimento de Mormai, Heroes, Zeik, Kona, Zandi, Nox, Benu Sports, Let's Play, Rupi, CT Lucas Souza, CN Empreendimentos, Fiat Trevisul, Triple Wonder, Vital Alimentos, Engenharia do Corpo, Planeta Beat Sports, Maniacs, TOS, TOF, Ocean Air, Zuma, Dalf. E o PlayBT tem o apoio de Squad, BT4.